Eliana De Freeze, a garotinha de 14 anos. Começou? Fala família! E aí, tudo ok? Eliana De Freeze morava com seu pai Diamond e sua madrasta Aitonia em Cleveland, Ohio. Todas as manhãs, às 6 horas e 30 minutos, a garotinha de 14 anos pegava o ônibus para o Apripe Wendland Hills, colégio onde ela estudava, onde ela cursava a sétima série. Mas em 26 de janeiro de 2017, Eliana não conseguiria pegar o primeiro ônibus e nem o segundo ônibus, muito menos ir para a escola. Sem que ela soubesse, havia um homem, na verdade um homem não, um monstro, rondando as ruas. Quem vos fala é Rick e esse é o canal Verdadeiramente. Eu falo todas as sextas de casos criminais, crimes reais, no quadro Sexta de Mistérios. Se você gosta desse tipo de assunto, desse tipo de abordagem em vídeo, fique à vontade para se inscrever, fazer parte da família Verdadeiramente e clique no sininho para ativar todas as notificações, assim você não perde nenhum vídeo aqui do canal. No caso de hoje, eu vou falar sobre o assassinato mais horrível de Cleveland, o assassinato de Eliana De Freeze. Quando Eliana não voltou para casa às 3h45 da tarde, seus pais ligaram para a escola. E então os pais soube que Eliana não chegou nem a entrar no colégio. A essa altura já haviam se passado 9 horas. Eliana foi dada como desaparecida e uma intensa busca em toda a cidade se seguiu. Usando a CCTV de trânsito, câmeras de segurança de trânsito e imagens de vigilância de empresas locais, as autoridades logo souberam que Eliana saiu do seu primeiro ônibus antes das 7 horas, ao passar pelo cruzamento naquela manhã fria de inverno para pegar o segundo ônibus, Eliana passou por um homem que a assustou e ela deu um passo para trás. Família, as imagens de segurança mostram um homem andando para lá e para cá, falando sozinho por várias horas, à espera de uma vítima. Ao ver Eliana, ele começou a seguir a criança, consequentemente colocando os braços sobre os ombros dela e conduzindo-a para um campo. Ela nunca foi vista viva novamente. Policiais foram enviados para verificar todas as propriedades abandonadas na cidade em busca da adolescente desaparecida, e uma descoberta sombria foi feita apenas 3 dias depois. Jogado no canto de um quarto escuro em uma casa abandonada. Essa é a casa abandonada, família. No quarto escuro dessa casa estava o corpo nu de Eliana. Ela tinha sido estuprada, torturada e espancada até a morte. A garganta de Eliana foi cortada, sua mandíbula foi quebrada e havia 5 furos em seu rosto. Um desses furos foi em sua testa e havia causado o deslocamento do globo ocular direito. Os ferimentos foram causados enquanto Eliana ainda estava viva. Na sala de jantar da casa abandonada estava o que as autoridades chamam de estação de trabalho improvisada. Uma furadeira, um cortador de caixa, uma chave de fenda e um martelo estavam perfeitamente dispostos sobre a mesa. Todos esses aparelhos, essas ferramentas estavam cobertos com sangue de Eliana. Uma pegada ensanguentada e esperma encontrados na cena do crime levaram as autoridades diretamente a Christopher Whittaker, de 44 anos. Um criminoso sexual registrado nas autoridades, a ficha dele continha isso. E consequentemente era o mesmo homem visto na CCTV, a câmera de segurança sequestrando Eliana. Em 2005, Christopher bateu na porta de uma mulher e pediu para usar o banheiro. Assim que ela deu as costas, ele esfaqueou a mulher no pescoço e a estuprou. Ele foi condenado por agressão sexual e agressão criminosa e recebeu a sentença de apenas 4 anos de prisão. Em 2 de fevereiro, Christopher foi preso e acusado de uma série de crimes, incluindo estupro, sequestro e homicídio qualificado. Ele confessou imediatamente, alegando que estava com a raiva induzida pela cocaína na época. Abre aspas, as pessoas vão me olhar como um monstro, não sou um monstro, apenas um viciado que cometeu um erro que não deveria ter acontecido, fecha aspas, disse ele às autoridades. Mas as autoridades não acreditaram na conversa de Christopher, de que ele desmaiou durante o crime e não lembrou do que havia acontecido. As autoridades argumentaram que ele escondeu as ferramentas na casa abandonada, na casa vazia, provando que esse crime foi premeditado. O júri concordou, bateu o martelo e em 23 de março de 2018, Christopher foi condenado à morte, mais 48 anos de prisão. Eliana foi descrita por seus entes queridos como uma garota feliz, alegre, sorridente, que adorava brincar com sua boneca Barbie, assistia ao filme Frozen e gostava da cor roxa. Eliana sofria de uma deficiência de desenvolvimento e estava matriculada em classes de educação especial. No momento de sua morte, a capacidade mental de Eliana era mais jovem do que uma garota de 14 anos e ela precisava constantemente de medicação diária. Em 2017, os pais de Eliana criaram a Fundação Eliana De Freeze
vamos fazer uma mudança. Essa organização é sem fins lucrativos, que se concentra especificamente na segurança infantil, desenvolvendo métodos seguros para transportes de crianças para escolas, mais presença de policiais nas ruas e demolição de casas abandonadas. Depois de um tempo, eles entraram com o processo de homicídio culposo contra a escola de Eliana. Esse processo em relação à escola não ter entrado em contato com os pais, não notificar os pais da ausência de Eliana. O processo foi posteriormente indeferido, mas em 2019 o projeto do Alerta Eliana foi transformado em lei. Todas as escolas de Ohio são obrigadas a notificar os pais sobre a ausência inexplicada de uma criança dentro de 120 minutos, 2 horas. Porque primeiro tem que uma tragédia acontecer para que algo melhore. A maioria das tragédias poderiam ser evitadas se as medidas de segurança fossem impostas no pré-tragédia e não no pós-tragédia. Porque as autoridades que estão no poder não colocam isso em prática. Isso é em relação mundial, global, tanto fora, internacionalmente falando, como aqui no Brasil. Ah, eu sei por quê. Porque não aconteceu com os filhos deles, ou com eles mesmos. Ah, os filhos deles não pagam transporte público, não andam de transporte público, nem de metrô, nem nada disso. Tem carros com motoristas particulares. Ah, Brasil. Brasil com Z. Com S não. Z de zoológico. Um monte de animais que querem fazer a gente de besta. Z de zumbi. Comedores de cérebros humanos, comedores de dinheiro. Oh my God. Vamos pra frente. Eu fico por aqui, família. Deixa os comentários que você achou sobre esse caso. O horrível assassinato de Cleveland. Eliana DeFreeze. Muito obrigado pela sua companhia. Muito obrigado por ficar até aqui. Sinta-se abraçado. Sinta-se abraçado. E até o próximo vídeo. Tchau, família.